Chegou a hora da gente conversar com o meteorologista e consultor climático Francisco de Assis. Francisco já chegando aqui. Francisco, a gente conversa hoje em um assunto muito importante, viu? Vamos ter a presença, não é, agora aqui, nós vamos abordar a questão climática, não é, em relação à ameaça à Caatinga, né? O clima semiárido. Vamos chamar agora aqui, né, Francisco, vamos fazer uma entrevista com o professor, né, e titular do Colegiado de Engenharia Agrícola e Ambiental da Universidade Federal do Vale do São Francisco, Univasf, que é o professor Mário de Miranda. Professor Mário, que já está aqui com a gente. Muito boa noite, professor. Boa noite, Assis. Boa noite a todos que nos assistem nesse momento. É um prazer estar aqui na Agro Mais e poder dar algumas informações a respeito desse assunto. Boa noite, Miranda. Satisfação muito grande rever, conversar com você novamente aí, amigo nosso aí de muitos anos aí já da meteorologia e do clima, né, Miranda? Exatamente. Então tá, antes da gente conversar, professor, iniciar a nossa entrevista aqui, eu gostaria de falar, né, que o Brasil já perdeu aí 34 milhões dos mais de 82 milhões e meio aí de hectares da Caatinga. O que apontou, então, o IBAMA, durante participação em um seminário técnico-científico sobre o bioma. O presidente do Instituto, Rodrigo Agostinho, apresentou, então, desafios para que a meta de desmatamento zero se estenda à vegetação nativa predominante no Nordeste. Ainda de acordo com ele, a Caatinga tem 60% da área de vegetação nativa ocupada, das quais boa parte passou por processo de transformação causado pela ação humana. Por conta disso, dessa ocupação, já são sentidos os efeitos com a desertificação de mais de 10% do bioma, o que, na visão, então, de Agostinho, deve ser enfrentado com a criação de unidades de conservação, recuperação da vegetação nativa e criação de dados de conservação para proteção integral e uso sustentável. Professor, diante aí, né, desse estudo que apontou aí o IBAMA, né, em relação a que o Brasil está perdendo aí esses 34 milhões dos mais de 84 milhões e meio de hectares da Caatinga, como é que o senhor observa essa ação toda em relação? Veja o seguinte, há duas questões a serem colocadas aqui. A primeira questão, inclusive saiu uma reportagem outro dia que foi produzida pela FAPESP, que não é a realidade que a gente sabe aqui. Não é o aquecimento global que está produzindo esse efeito na Caatinga do Nordeste. É a ação humana do homem degradando, arrancando. Há muitas cerâmicas, inclusive no Ceará, no Siridó do Rio Grande do Norte. Agora, a questão, essas imagens aí estão passando, isso é o açude de Canudos lá na Bahia, eu fui lá fazer essas medidas. Veja aí, o solo, quando ele fica descoberto, ele chega, numa hora quente, 2 horas da tarde, chega a 65 graus de temperatura, enquanto a temperatura do ar, eu mandei essas imagens aí, chega a 31 graus numa superfície que é vegetada e não vegetada. Essa aí é do solo, mas a do ar, nesse momento aí, estava em 34 graus. Aí também é do solo, está em 49, certo? Então, não é o ar que aquece o solo, é o solo que aquece o ar. Então, não é um aquecimento global, é um aquecimento regional, resultado exatamente da tirada dessa vegetação. A Caatinga já não tem uma vegetação tão exuberante como outras florestas, né? Como o Cerrado e tanto. Quando você tira essa vegetação, principalmente para cerâmica, fazer tijolos, fazer telha, isso tem por todo canto, e vão tirando, e ainda se usa muito carvão vegetal, ou seja, tira a madeira para produzir carvão vegetal. Isso tem um impacto muito significativo, e a população do semiárido, no interior do semiárido, é uma população muito grande, a demanda por esses recursos é muito grande, e está causando isso. Então, o IBAMA tem todo respaldo, né, e deve fazer isso, porque isso não pode continuar. A perda é muito grande, já ocorre isso em vários pontos. Agora, eu queria me referir que no raso da Catarina, esse processo
de ser um lugar quente, de ser um lugar... A vegetação lá raramente passa de 3 metros de altura. Mas Euclides da Cunha, o escritor Euclides da Cunha, cobriu a Guerra de Canudos em 1890 e ele já relatava isso, ou seja, não é de hoje, não. Essa área é assim desde a separação do continente Gondwana da Eurásia, que aconteceu há 200 milhões de anos atrás. Aqui tem uma cidade, Casa Nova, que tem até dunas, aqui perto de Petrolina. E o lugar que chove menos no Nordeste não é nessa área, é no Cariri da Paraíba, especificamente na cidade de Cabaceiras, que a média é 300 milímetros por ano. Então, é bom distinguir essas duas coisas, mas a gente tem que se preocupar e combater esse desmatamento, essa degradação da caatinga. Miranda, quer dizer que a mudança do solo que realmente é que contribui muito para essa situação, né? De tá aumentando, aumentando essa questão aí do lado da desertificação. Agora me diga uma coisa, e aquele outro estudo que o pessoal do INPE fez com o Semadem, que tem uma área árida que está aumentando ali na parte meio norte da Bahia, aquilo ali é proveniente mais de quê? Em relação ao aumento de temperatura que está existindo no Nordeste? Porque o clima do Nordeste realmente já existe essa situação de seca, já existe há mais de 200 anos atrás, não tem nada a ver realmente com a mudança do clima, né? Essa região, eu até mandei aí para a Karine umas imagens, é muito diferente de uma região árida. Você pega na Califórnia, você pega lá no deserto do Peru, em Atacama, você pega lá no Saara, você pega lá na Austrália, você pega em vários desertos do mundo, é muito diferente. O que acontece lá é que o solo, em determinadas áreas, você viu uma vegetação até bem desenvolvida, mas em outras áreas o solo é pouco profundo. Então a vegetação não cresce, porque se a raiz não tem uma certa profundidade, a parte aérea também não vai ter. E tem muito pedregulho lá. Então, não há um desenvolvimento. Mas veja, essa região, inclusive, é muito importante falar isso aqui no canal, está tendo um desenvolvimento agrícola muito grande. Agora mesmo, ontem eu estive lá, vejo que essas imagens têm a data, foram feitas. Esse açude transbordou com 3,30 metros de altura esse ano, agora no início de abril. E a média de chuva, assim, nessa região é de 500 milímetros por ano e não 300, como foi dito nessa reportagem aí. Então, se o solo chega a uma temperatura dessa, né, eu fiz essas imagens aí, essas imagens que eu fiz anteriormente, mostram lugares que estão degradados. Mas, porque isso já foi resultado de muita atividade no passado. Entendeu? Mas, veja, essa região... No meu conhecimento, eu conheço ela há 30 anos, Euclides da Cunha narrou isso há 134 anos atrás, não é resultado de aquecimento global, é o resultado dessa degradação que vem acontecendo. Mas ela, desde o passado, ela se caracteriza por ser uma vegetação diferente. Por exemplo, daquela vegetação de caatinga que a gente conhece na Paraíba, em Pernambuco, no Rio Grande do Norte e no Ceará, que é muito mais desenvolvida do que nessa região. E essa região aí, assim, ela se caracteriza pela presença quase que constante de centros de alta pressão. Mas no período chuvoso, que vai de novembro até abril, chove e chove bem. Chove 500 milímetros em média por ano. Você comparar com Petrolina, Juazeiro, é 450, no Cariri da Paraíba, como eu já falei. Aliás, assim, houve muitas chuvas no Nordeste esse ano. Infelizmente, houve uma matéria aí, onde aparece uma pessoa famosa no Brasil dizendo que nós teríamos uma grande seca. E isso não aconteceu. Na época, eu já disse que isso não iria acontecer, porque nós detectamos nas nossas estações aqui que houve uma maior incidência de radiação solar aqui. E eu dizia, se isso está acontecendo, o que aconteceu no Piauí, no Brasil inteiro, aumentou a temperatura, em outros locais do mundo, essa energia solar está chegando no mar. Se chegar no mar, vai produzir muita evaporação, vai formar nuvem, e o ano que vem nós vamos ter chuva. Resultado, em Petrolina, no ano passado, choveu 208 milímetros, inclusive choveu no final do ano. Esse ano, a média para o ano todinho é 450 para o ano todo e tem uma boa contribuição de novembro e dezembro. Até agora já choveu mais de 500 milímetros. É mais do que o dobro do ano passado.
e é mais do que a média anual até agora. E tem lugares aqui da região que já choveu 700 milímetros. Certo. Professor Mário de Miranda, meteorologista e professor titular, então, do Colegiado de Engenharia Agrícola Ambiental da Universidade Federal do Vale do São Francisco. Professor, muito obrigada pela sua participação hoje aqui com a gente no AgroMais 17 horas, viu, pelas explicações com eu e Francisco aqui. Obrigada, uma boa noite e até uma próxima oportunidade. Eu só queria fazer um registro, estar nos assistindo uma figura muito importante na minha vida aí em São Paulo, Dr. Jesus Marden dos Santos. Foi meu orientador de doutorado, minha tese de doutorado foi na Amazônia. Eu queria mandar um abraço para ele, porque ele foi muito importante na minha vida e ele está assistindo esse programa. Muito obrigado e até outra oportunidade. Um abraço, Miranda. Boa noite.